O que é programar um computador? Programar um computador é basicamente você explicar para um computador como você quer que ele faça alguma coisa, certo? Quem aí viveu nos anos 90, ou talvez um pouco antes, talvez nos 80, deve ter visto, deve ser lembrado o que era videocassete, VHS, e o terror de muita gente na época era programar um videocassete. Basicamente era uma coisa, dependendo do modelo do videocassete, era mais complicado, menos complicado, mas era um negócio meio esquisito assim, meio difícil de se fazer. Cada videocassete era de um jeito, você tinha que programar o seu videocassete usando controle remoto, e era bem estranho mesmo. Mas, enfim, por que eu tô falando de controle remoto, né? Tô falando de controles remotos e de programação porque programação é basicamente isso. O que é, por exemplo, quando você coloca uma máquina de lavar para lavar sua roupa, você faz uma programação nela também. Você vai lá e fala assim: ei, máquina de lavar, eu quero que você encha d'água e depois chacoalhe por não sei quantos minutos. E dependendo da máquina, é só girar um botão ou apertar uma coisa. Enfim, tem vários jeitos de desprogramar, certo? Mas quando você está fazendo uma programação numa coisa mais complicada, né? Principalmente quando você está programando alguma coisa eletroeletrônica, né? Alguma coisa que tem microcontroladores, essas coisas elas são capazes de fazer muita coisa distinta, muita coisa legal, muita coisa diferente, mas programar elas é extremamente difícil. Então, para poder resolver isso, nós precisamos entender primeiro o que são abstrações, né? E para que a gente usa isso. Então, vamos lá? Abstração. O ato de considerar uma coisa ou uma qualidade geral ou característica separada da realidade concreta, objetos específicos ou instâncias existentes. Então, basicamente, o que isso quer dizer? Isso quer dizer mais ou menos o seguinte: eu quero um rádio ligado em vários microcontroladores que é usado para fazer comunicação entre as pessoas e tal. É bem complicado, tá vendo como fica confuso, é difícil até de dar exemplo. Porque a abstração, né, é basicamente você pegar uma coisa e separar ela, você chamar ela de uma coisa diferente. Por exemplo, ao invés de eu falar que eu quero um aparelho que tem um rádio com um microcontrolador que é capaz de rodar aplicações microprocessadas que são compiladas e gravadas de uma determinada forma, eu posso usar simplesmente smartphone ou telefone celular, certo? Que você já entende o que é isso. Ao invés de eu ter que te explicar exatamente como é que é uma determinada fruta, eu falo maçã. Ao invés de eu te falar um pão com a salsicha dentro, com ketchup e mostarda, eu posso falar um cachorro quente. E por aí vai, né? Eu não sei se deu, acho que deu pra entender bem que abstrações são basicamente o quê? Abstrações são quando a gente simplifica as coisas, certo? Então, ao invés de dar uma descrição completa, a gente vai abstraindo, a gente abstrai e pega uma coisa por uma parte só dela e considera aquilo ali como uma representação do todo, certo? Isso é uma abstração. Agora, por que a gente abstrai? Essa pergunta é bem facinha de responder. Porque vocês viram que eu me embananei todo quando eu tentei explicar o que era uma abstração sem usar nenhuma abstração. É extremamente difícil, porque nós abstraímos para quê? Basicamente para deixar as coisas mais fáceis, certo? Então, ao invés de eu ter que ficar te explicando minuciosamente como é que cada coisa funciona e como cada coisa é, eu simplesmente uso uma palavra mais simples para que significa aquilo. É caneta esferográfica. Se eu te falar caneta esferográfica, é muito mais fácil que eu te explicar como que ela funciona. E aí é uma coisa bem interessante: a própria linguagem e as próprias palavras que nós usamos são basicamente abstrações, certo? Elas são coisas que nós criamos para simplificar a nossa comunicação, para simplificar o que você fala de uma coisa. Ao invés de você falar de um pedaço de madeira que está colado na parede, que abre e fecha, você fala porta. Se for a mesma coisa, mas um pouco menor geralmente, ou não, talvez até maior, né? E que fica numa parede que fica pra fora e na verdade é de vidro ao invés de ser de madeira, ou pode ser de madeira também, chama de janela.
Então, por aí vai. Do mesmo jeito, se você dá uma olhada no seu computador, você vai ver que a gente tem várias abstrações, né? A gente tem, por exemplo, menu, a gente tem janela, a gente tem todas essas coisas também que basicamente são umas formas mais simples. Às vezes eu falo assim, não, aquele retângulo onde a sua aplicação fica dentro, eu falo assim, não, a janela da sua aplicação. Isso vai entender do que eu tô falando. Às vezes eu falo, ah, o software que permite com que você navegue, ó, navegar já é alguma outra abstração, né? O software que permite que você utilize o protocolo HTTP para pegar páginas, né? É complicado, é mais fácil para navegador, browser, né? Então é para isso que servem as abstrações, basicamente, para tornar a nossa vida mais fácil, certo? E agora a gente falando um pouco das linguagens naturais, né? Falando um pouco também sobre as linguagens de programação, né? É, linguagens de programação são as maiores amigas do desenvolvedor. Por quê? Porque elas basicamente são abstrações, certo? Do mesmo jeito que a gente tem abstrações ali para simplificar a nossa vida, certo? Quando o seu objetivo é fazer com que o computador faça alguma coisa que você quer, né? Faça alguma coisa que você quer passar essa sensação para ele, a coisa que provavelmente vai te ajudar muito vai ser uma linguagem de programação, certo? Existem várias linguagens de programação, cada uma elas tem suas características, e nós vamos falar um pouco aqui sobre a evolução das linguagens de programação e como que esse grau de abstração foi mudando, certo? E a ideia é quebrar um pouco de preconceito que muita gente tem com algumas linguagens ou com outras, porque acha que basicamente porque não foi isso que eu aprendi, então isso outro não é programação, isso aí é ou é coisa de gente que não sabe e tal. Então, vamos lá? Olha que beleza isso aí, ó. Código de máquina. O código de máquina era a primeira linguagem de programação que teve, né? E não é bem uma linguagem de programação, né? É praticamente a eletrônica do processador ali, né? Para você escrever código de máquina para um processador, para um microcontrolador, basicamente você tem que entender a linguagem dele. Cada microcontrolador tem sua própria linguagem, que é feita basicamente para que você possa passar os comandos para ele que você quer que ele execute. Se você prestar atenção aí, você vai ver que o negócio é bem tenso mesmo, é bem complicado. Basicamente, se você não entende o que o processador faz, quais são as instruções dele, é impossível de você programar nele. O grau de abstração é muito baixo, se é que tem algum, né? Já que você tem que dar as instruções assim, literalmente na linguagem da máquina, né? Você tem que escrever tudo em binário ali e a máquina vai interpretar e no final ela vai fazer o que você mandou. Sendo que é extremamente difícil para você definir aqui se aquilo que você está escrevendo é o que você queria ter escrito mesmo, né? É um negócio bem complicado. Mas aí passou algum tempo e tal, e aí as pessoas vieram com o Assembly. Basicamente, o que era o Assembly? O Assembly é mnemonic e tinha macros. Então, basicamente, o que o Assembly fazia? Ao invés de escrever 00110, você simplesmente colocava lá algumas palavras parecidas com a língua inglesa, né, que geralmente tinham a ver com o que aquela instrução ia fazer. Então, ao invés de escrever em código de máquina, você escrevia basicamente as instruções numa coisa que era um pouquinho mais parecida com a linguagem natural, mas que executava, que depois o assembly passava naquilo ali no seu texto e transformava aquele seu texto em linguagem de máquina, né? E aí ele executava como código de máquina. Quando isso aqui surgiu, quando o assembly surgiu, a galera que programava em código de máquina achou muito ruim, achou horrível. Eles falavam assim, mas peraí, se no final vai virar código de máquina e eu já escrevo código de máquina, pra que eu vou escrever desse jeito aqui? Isso aqui é uma besteira, isso é coisa de quem não sabe programar, isso aí é desculpa, isso aí é coisa de menino, isso aí é coisa de noob, né? E por aí vai. Então, essa galera brigava, mas tudo bem. Qual que já é uma pequena vantagem aqui? É que quando o processador tinha outra instrução, quando tinha um outro processador e eles tinham instruções parecidas, era bem fácil de você
Por exemplo, se você sabe o que uma instrução fazia num processador e ela tinha o mesmo nome no outro, ela fazia mais ou menos a mesma coisa, o assento delas ia ser mais ou menos parecido. Então, um XORL aqui, um ADDQ, essas instruções, elas iam ser as mesmas nos processadores. Enquanto aqui, ela ia ser, ter que aprender o código binário de cada processador. Então, quem programava em assembly, tinha uma chance um pouco melhor para se adaptar para outro. A curva de aprendizado para ele aprender um outro tipo de assembly era menor do que quem tinha que aprender o código de máquina mesmo, né? Também diziam que perdia um pouquinho da performance, porque aqui no código de máquina você mexia no hardware diretamente, assim, praticamente, se você quisesse. E aqui o pessoal já usava macro, já usava algumas coisas onde eles não necessariamente faziam da forma mais rápida, mas eles faziam de um jeito um pouco mais fácil, né? Mas até aí, tudo bem, sem problemas. Aí passou mais um tempo, o que é que fizeram ali? Programação imperativa, né? Programação imperativa é uma coisa que muita gente aprendeu aí, que é bem simples mesmo, que é aquele negócio do algoritmo, da receita de bolo, né? Você vai ter várias instruções, e as instruções vão ser executadas na sequência ali que você passou, né? Ele começava do começo, ele ia descendo e tal, executando. E aí, como é que você controlava o fluxo? Através do GoTo. Você podia fazer uns controles do tipo assim, quando isso aqui acontecer, vá para a linha 70. Então seu programa ia executando ali, e quando ele chegava naquele, opa, pulava lá para a linha 70, e continuava descendo, aí viu, não, vá para a linha 7. E aí? Subia para a linha 7 e continuava descendo, e era muito esquisito, assim, muito complicado. Quer dizer, comparado com isso daqui, era extremamente mais fácil, mais simples, né? E aí o que aconteceu? Quando isso aqui começou a se popularizar, né? O assembly lá, a galera do assembly, o que a galera do assembly falou da galera da programação imperativa? Falou, isso daí não é programação não, o que é isso? Ah, que negócio ridículo. Não, isso aí é fácil. Isso daí você não sabe o que está acontecendo de verdade. Você não controla a máquina. Não, isso daí é palhaçada. Então, deu muita briga mais uma vez, né? A galera lá do código de máquina, então, eles achavam que a galera do assembly não programava. Essa galera aqui, para eles, então, era o lixo, né? Não valia nada. Tudo bem, não tem problema não. O tempo passa, né? O tempo voa. E aí chegaram o quê? Programação procedural. A programação procedural consertar alguns problemas muito grandes. Até essa época aqui, ó, a computação era extremamente cara. Ó, principalmente machine code e assembly. A programação era extremamente cara. O hardware era extremamente caro. Então era tirar, por exemplo. Os controles eram muito caros, então processamento era muito caro, então qualquer tipo de otimização que você pudesse fazer era muito legal, valia muito a pena, todo mundo investia muito, certo? Aqui já começou a acontecer uma coisa um pouco diferente, né? Eles começaram a baratear os computadores, né? Memória, tudo foi ficando mais barato e começou a ficar mais acessível. Então, o que aconteceu? A demanda por software também aumentou muito, e, consequentemente, as equipes de software começaram a crescer, né? Então, enquanto aqui geralmente era uma pessoa, assim, duas, pouquíssimas pessoas, as pessoas não costumavam trabalhar muito em equipes, assim, mexendo no mesmo código e tal, aqui começou a se tornar cada vez mais comum. Então, as pessoas começaram a ver vários tipos de problemas surgiram, porque elas tinham muito problema com o que, por exemplo, uma pessoa estragar o código da outra mesmo, né? Era muito complicado para você ter certeza do que estava acontecendo, se o seu GoTo ia para o lugar certo mesmo, e daí o programa ia descendo, só que uma outra pessoa botou um outro GoTo lá e mudava seu fluxo e ficava tudo errado, o programa quebrava, era muito fácil quebrar um programa desse jeito. Então o pessoal criou aí a programação procedural, que basicamente era a mesma coisa, mas agora o programa não era mais uma coisa só que ia descendo, ele tinha funções que eram como se fossem pequenos programas separados. Isso aqui foi uma mudança de paradigma assim, extremamente grande e trouxe uma facilidade enorme. Assim.
Muita gente na faculdade hoje em dia, ainda 2014 aí, aprende, ou talvez mais longe se você estiver vendo isso no futuro, mas muita gente aprende isso aqui ainda na faculdade e aprende a programar desse jeito e acha que assim é legal mesmo, que tá bom, porque isso aqui hoje em dia é praticamente injustificável. Você não existe nenhuma pessoa sã que fala assim, ah não, eu gosto de programar mesmo com GoTo, porque é bacana o fluxo de controle e tal. Mas isso aqui já é muito bom, dá pra você fazer programas extremamente complexos e tal. Na programação procedural, basicamente como é que funciona? Você tem pequenos programas isolados e cada um deles tem os seus próprios dados, né? Então, seu programa é baseado nos efeitos colaterais ali. Aquele seu programinha, aquela sua função, ele vai fazer alguma coisa naqueles dados e no final aqueles dados vão estar alterados, né? E no final, e aí o Circ vai dar a resposta, o resultado do seu programa. Isso aqui é muito, é muito coisa de processamento de dados mesmo. Processamento de dados, eu acho que, não sei se surgiu nessa era o termo, depois eu vou pesquisar. Mas isso aqui é muita coisa usada para processar. Basicamente você tem dados e o seu programa vai fazer alguma coisa com esses dados. E no final esses dados vão estar diferentes ou vão ser novos dados ali para você avaliar. Funciona muito bem, é muito legal, certo? Depois da programação procedural veio aí a programação estruturada, que já é um pouco melhor mesmo. Na verdade eu falei que essa aqui você vê na faculdade, mas não é bem essa não. É mais para essa daqui, certo? Que é um pouquinho mais avançada. Aqui você já depende muito de seleção, né? Com ifs, elses e repetições, né? Com while, for e etc. Isso aqui é muito interessante, mudou muito assim também, porque facilitou bastante. Ao invés de você ter aqueles subprogramas curtinhos, agora você pode fazer uma sequência de subprogramas executando. Você tem basicamente a ideia de que o resultado ali de uma coisa vai entrar na outra, dependendo do que acontecer, vai para um lado, vai para o outro. Então você tem um controle de fluxo muito mais lógico, assim, muito mais nítido, muito mais óbvio. E você tem subprogramas que vão executar de acordo com as condições ou não. E deixa muito mais fácil a mesma ideia aqui, né? É bem parecido procedural programming, structured programming, mas basicamente a ideia é que o principal aqui é o isolamento. E aqui o principal já é esses controles de fluxo mais avançados, né? Com repetições e tal. Basicamente é uma evolução natural. Eles pegaram vários padrões que eram usados aqui, muito assim, que as pessoas faziam na mão, e eles transformaram em coisas padrões ali das linguagens e tal. A linguagem C, para quem já ouviu falar, ficou muito conhecido por usar isso aqui, que é muito poderoso, e foi uma linguagem mesmo que revolucionou o mercado. Não precisando dizer que essa galera aqui não curtia isso aqui não. Porque eles falaram, ah, não precisa disso, cara. Pra que isso aí? Pra que esse monte de coisa? Isolar a coisa? Não, pra que ficar isolando os negócios, cara? Eu faço tudo aqui, ó. Funciona com uma beleza, meus go-to. Isso aí é besteira demais. Não, ficar fazendo for. E nem precisa dizer que essa galerinha aqui do Machine Code, um for pra eles é uma aberração. Os caras falam, não, cara, que é isso? Não é possível um negócio desse, né? Não pode, essa galera aí já parou de programar tem muitos anos, a gente tá fazendo, eles estão fazendo outra coisa. Nós somos programadores. Aí essa galera aqui fala, não, nós somos programadores, esses caras aqui não. E esses aqui dizem, não, nós somos programadores. E por aí vai, né, por aí vai. Até que finalmente a gente chegou no paradigma, que é o que a gente vai discutir mais aqui nos próximos vídeos aí, né, que é da programação orientada a objetos. Na orientação a objetos, o nível de abstração começa a ser muito maior. Porque enquanto aqui você tem abstrações que simplificam outras construções de programação, você nunca teve aqui, ó, em todos esses outros, você nunca teve uma representação do seu mundo real. Você nunca teve uma abstração do seu mundo real ali dentro. Basicamente, você tinha que dar um jeito de representar o seu mundo real como dados, e aqueles dados ali, eles iam ser executados, iam ser processados, e no final você ter outros dados que iam sair por alguma forma de output do sistema, e aí o sistema ia determinar a execução, né? ia te dar uma resposta para aquela pergunta, né? O seu programa ia calcular alguma coisa, ia resolver um problema sempre.
aqui a ideia já é bem diferente. Aqui a ideia é que o seu programa seja uma reflexão do seu problema, né? Então a ideia aqui é que você modele o seu problema de uma forma onde o seu problema, a modelagem do seu problema dentro de uma simulação vai acabar te mostrando o que você precisa saber, o que você quer saber, né? Então, enquanto aqui tudo você tem dados, estruturas, você tem tudo coisa bem baixo nível mesmo, na orientação a objetos você começa a ter a ideia de objeto. Então, o que é um programa orientado a objetos? Um programa orientado a objetos, basicamente, é uma simulação, certo? Entre objetos, e esses objetos, eles trocam mensagens entre eles. Então, a ideia é que, basicamente, através dessas trocas de mensagens, o seu programa vai fazer uma determinada coisa para você, certo? Esse é um paradigma um pouco mais moderno, né? Foi criado ali nos anos 70, e muita gente até hoje acha que não, isso aqui não é programação não, não precisa disso. Isso aqui é estruturado aqui, resolve tudo de uma boa, muito melhor, mais fácil, né? Mas é como tudo, é um jeito novo, é um jeito legal também. As pessoas criaram orientação a objetos por causa de, basicamente, eles tinham vários problemas aqui, certo? Que eles precisavam de times ainda bem maiores, né? Eles não conseguiam isolar muito bem as coisas. Tinha muita repetição, a pessoa fazia uma função, a outra fazia outra função igual, que tinha o mesmo nome. E ficava bem complicado, assim, principalmente quando o time ficava grande, descontrolado. Então você tinha 4, 5 funções que faziam a mesma coisa. E aqui na orientação a objetos, o seu programa ia representar o seu domínio mesmo, né, o seu problema. Então começou a diminuir, né, esse gap aí que existia entre o mundo real, né, entre o domínio do negócio que você queria trabalhar, porque tudo, você sempre faz programa é para um negócio, é para alguém, é para alguma coisa ser resolvida. Ninguém faz programa à toa, né, tipo, sei lá. Então, a ideia é que aqui ficou mais fácil de se comunicar com as outras pessoas. E uma coisa que eu acho muito interessante também, que coincidiu, que toda a ideia de TI, um pouco mais antiga, ela sempre era um pouco afastada, assim. A TI era um departamento que ficava num porão, de onde saíam informações mágicas. Entravam os dados e eles eram processados e saíam dali as informações para o business, o pessoal de negócio olhar e tomar suas decisões. Mas com o passar do tempo, né, a gente percebeu que a TI evoluiu muito, avançou bastante, e ela começou a se tornar uma parte praticamente integral de todo o negócio, né? Então, aquele processamento das informações, aquelas informações que vão ajudar na tomada de decisão, começaram a precisar ser muito mais rápidas e começaram a precisar ser pré-definidos, tem que saber melhor, né? Então, eles começaram a depender mais e os negócios começaram a se aproximar da área de tecnologia. E a orientação a objetos foi muito boa para ajudar a fechar esse abismo que tinha, né, entre a área de tecnologia e as outras áreas. Porque agora, na orientação a objetos, os programadores mesmo, quem está fazendo o programa, ele vai falar em termos do mundo real. Ele não vai mais falar em estruturas complexas, em cálculos, né? Talvez, dependendo do domínio, ele pode até falar nisso, mas a ideia é que se ele tá fazendo um programa sobre mecânica, no programa dele vão ter coisas sobre... ele vai usar os termos da própria mecânica no programa dele. E isso aí ajudou muito e ajuda. Muito obrigado aí, pessoal, pela atenção. No próximo vídeo nós vamos falar um pouco mais sobre relação a objetos, né? Sobre o que são os objetos, como que eles passam as mensagens entre eles. E vamos falar de uma coisa que tem em várias linguagens orientadas a objetos, que são as classes, né? Que são uma das formas de você criar objetos. E então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer sugestão aí, dica, sei lá, podem postar aí nos comentários. E muito obrigado, e foi um prazer estar aqui para vocês. Se muita gente assistir, ou curtir, ou gostar, sei lá, eu vou fazer mais, eu vou tentar estar fazendo sempre mais aí, né? Participando, eu acho que é um pouco difícil achar material em português. Mas é isso aí, gente. Valeu, tchau, até a próxima.